Pessoal, hoje bem-vindos e hoje a gente vai estar trabalhando sobre os conceitos da engenharia de software moderna. E para dar uma perspectiva histórica, a década de 70 estava tendo um grande volume de software desenvolvido principalmente para sistemas embarcados. Só que o contexto na década de 70 é que os hardwares eles eram muito customizados por um propósito, então era um software para o hardware. E geralmente o software é desenvolvido por poucas pessoas ou por uma só pessoa, sem documentação, é uma bagunça. Vou até estar mostrando para vocês um código de um jogo do Quake 3, que é bem icônico, histórico, de como as pessoas implementavam na época. Então você tinha que ser muito otimizado o desenvolvimento. Só que nessa perspectiva, quando o software começou a ganhar valor de mercado, tem o que a gente fala da primeira crise de software. Então, a indústria se organizou para tentar profissionalizar o desenvolvimento de software que estava tendo naquele momento um ganho de mercado. Então, foi nessa reunião deles que eles cunharam, por exemplo, o termo engenheiro de software. E eles trouxeram, como a maioria dos desenvolvedores tinha uma formação de engenharia, então eles trouxeram diversos conceitos da engenharia para tentar sistematizar o desenvolvimento de software. E esses conceitos foram evoluindo com a maturidade da própria indústria. E com esse tripé indústria, academia, então foi evoluindo essa forma de desenvolver, forma de ver o software. E hoje a gente trabalha com a visão de que o software ele tem um elemento muito forte técnico, então você precisa saber diversas técnicas e algoritmos para otimizar as soluções, né? Então a gente vai trabalhar com orientação objeto, agora está trabalhando muito com linguagem funcional, testes, algoritmos, otimizações e por aí vai. Então tem esse aspecto bastante técnico da engenharia de software, que vem muito da ciência da computação, mas também tem um aspecto criativo humano da engenharia de software, que é esse trabalho colaborativo, esse trabalho criativo na tomada de decisão e entendimento das funcionalidades que vai resolver um problema. Então, ela é bem multidisciplinar na própria construção. E se você entender, pensar num ciclo de vida de software, a gente tem dois momentos, principalmente. A gente tem o ciclo de vida de projeto, que é o projeto, ele tem um escopo bastante definido, um tempo e um orçamento limitado. Então, é o que você não está fazendo, é ciclo de vida de projeto. Então, você vai desde a concepção de uma ideia, de um problema, modelar essa solução, implementar e entregar uma primeira versão, vamos dizer, para a produção, para o seu usuário final. E depois desse ciclo, a gente tem o ciclo de vida do produto. Uma vez que ele virou um produto disponível para o meu usuário, eu tenho uma outra etapa para evoluir continuamente um software. E o software, algo que é muito interessante sobre o software, que ele é vivo enquanto ele está sendo mantido e evoluído. Vocês podem ver que softwares que vão ficando defasados, por exemplo, em questão de dependência, você não consegue mais instalar o software, ou, por exemplo, de sistema operacional, ele é compatível com o sistema operacional, sei lá, Windows, qualquer coisa. E você não consegue mais utilizar aquele software. Então, o software ele é vivo enquanto ele está sendo evoluído para as tecnologias atuais, para os serviços atuais e por aí vai. Então, esse entendimento tem essas duas etapas. Mas agora vamos focar nesse ciclo de desenvolvimento de software, ciclo de desenvolvimento de projeto de software. Então, dentro desse ciclo, a gente vai passar, independente do projeto, se é um projeto de uma startup que vai demorar um mês para ser feito, se for um projeto de um software embarcado crítico de um avião que vai demorar 3 meses para ser desenvolvido, todos eles vão passar pelas mesmas etapas de desenvolvimento, que então também são chamadas de fases do software, né? Então a gente tem a primeira fase, a fase de engenharia de requisitos. Qual o objetivo dessa fase? O objetivo dessa fase é basicamente entender o problema que eu quero solucionar como software, entender quem são as personas, esse nome é importante, essas personas são usuários típicos que vão se beneficiar daquele software. E entender também os stakeholders, as pessoas envolvidas, que é o meu cliente, quem vai estar financiando aquele software, que às vezes não é o usuário, o cliente ele quer desenvolver uma solução para o usuário dele. Então, tem o cliente que está investindo,
Tem a equipe do teu cliente que vai manter o software, que vai evoluir o software, que ele também é um stakeholder, ele é uma pessoa, um interessado no seu desenvolvimento, e tem o usuário. Então, essa fase você vai entender todos essas pessoas envolvidas, e a partir desse entendimento do problema, você vai começar a propor a solução, que são os requisitos. Então, os requisitos nada mais é que as funcionalidades de software que você espera implementar para solucionar um problema específico. Então, essa primeira etapa é a etapa da construção da engenharia, que a gente fala engenharia de requisitos. E esse processo é o que custa menos, porque você está praticamente lidando com as pessoas, o tempo das pessoas, mas é o processo que, se você identificar problemas-chaves ali, nesse momento, ele dá um grande benefício para o teu produto de software. Uma vez que você tem essa fase de requisitos, onde você está pensando na solução, nas funcionalidades do teu problema, você entra numa segunda fase que a gente fala que é design de arquitetura, que é, ao grosso modo, o objetivo dessa fase é você planejar tecnicamente a tua solução. O que que significa planejar tecnicamente da sua solução? Pensar na arquitetura, fazer uma proposta de uma arquitetura para aquela solução, para aquele escopo de requisitos que você acabou de definir. Fazer uma especificação abstrata dos componentes. Você vai fazer um projeto de interface, projeto de componentes, a estrutura de dados, o teu banco de dados. Você vai começar a tomar decisões técnicas. Ah, que framework que eu vou utilizar? Qual é a linguagem de back-end? Qual é a linguagem de front-end que eu vou estar usando, que vai facilitar ou que é mais interessante para esse conjunto de requisitos? Então, você vai tomar essas decisões técnicas todas. E aí, essa parte de design, você vai começar a gerenciar essa especificação do teu software. Mas, ao mesmo tempo que você vai gerando essa especificação, você vai começar a implementar funcionalidades para ver se essa especificação faz sentido. Então, isso geralmente é feito de forma iterativa e incremental. Então, você começa com a ideia macro, abstrata, da tua arquitetura, do teu framework, da tua linguagem, dos teus componentes, e você começa a implementar para ver se é aquilo mesmo. Se for aquilo mesmo, beleza, vamos continuar. Se não, você vai fazendo de forma iterativa os ajustes, testando e validando, beleza? Então, essa fase de design de arquitetura, o objetivo dele é você especificar tecnicamente a tua solução de software. E aí a gente entra na implementação, uma fase de implementação onde que o principal objetivo dessa fase é implementar as funcionalidades dos requisitos na arquitetura que foi planejada, beleza? Mas algo que é importante ressaltar logo do início, que isso quer dizer que, se eu estou na fase de implementação, eu não posso rever os requisitos, eu não posso olhar para eles e falar: olha, essa funcionalidade aqui que eu estou querendo implementar, eu acho que ela está errada, ela não atende o problema. Não, você pode e você deve. Então, apesar de ter as fases bem definidas, em cada uma dessas fases você vai estar revisando as anteriores, porque você vai ter mais experiência, você vai ter mais maturidade, você vai entender o melhor o problema. Então, na etapa da arquitetura, você vai revisar os requisitos; na etapa da implementação, você vai revisar a arquitetura e você vai revisar os requisitos, e vai melhorando isso de forma contínua, beleza? Então, essa palavra contínua é muito importante. E na parte da implementação, o que eu tenho interesse na implementação? Implementar a funcionalidade, mas que ela tenha baixa complexidade, que ela tem, você, eu consigo fazer estrutura de validação, testar, e eu consigo também uso de padrões. Por que que eu quero estruturar e sistematizar minha implementação? Para que mais pessoas consigam entender o que eu estou implementando, e que mais pessoas consigam colaborar com o que eu estou entendendo, que eu estou implementando. Então, a gente vai adotar diversos padrões e componentizar essa implementação de forma que, se você contratar um novo funcionário, por exemplo, para tua empresa, ele rapidamente ele consegue entender o código, ele consegue melhorar o código. Então, quando você tem padrões, você facilita essa manutenção e evolução do teu software. Não se preocupe, que a gente vai aprofundar nessas questões. E no final, a gente tem o que chama verificação e validação. A partir de cada implementação, quando a gente está implementando, a gente vai implementar uma funcionalidade, logo a gente verifica e valida de forma contínua esse ciclo. Então, para cada funcionalidade, a gente vai executar esse ciclo de implementa, verifico e valido. A verificação: a gente vai ter a seguinte pergunta: construímos o sistema corretamente?
E como que a gente vai verificar isso? Através de teste. A gente vai trabalhar com teste unitário, teste de integração de forma automatizada. Então, a gente vai ver que os métodos que foram implementados, eles foram implementados de forma correta. O que era esperado, o comportamento esperado dos métodos, ele está atendendo os comportamentos esperados, beleza? Então, a verificação, ele atende esse aspecto técnico. Enquanto a validação é construir um sistema correto, então a validação é com a minha outra ponta, é com o meu usuário, com o meu cliente. Então, ele vai ter, ou com algum outro, que a gente vai falar que é o PO, que está olhando para o negócio. Então, essa pessoa ou essas pessoas vão testar o sistema e falar: beleza, é exatamente isso que a gente está pagando vocês, é exatamente isso que eu tô resolvendo o problema do meu cliente. Então, essas duas etapas têm que acontecer. E esse ciclo a gente vai fazer de forma interativa até fechar o escopo do ciclo de vida de projeto. E quando acaba o meu escopo, eu tenho a fase de transição, que é a fase de entrega para o meu cliente, que a gente vai ver que essa fase ela está bem defasada. Geralmente ela acontece junto com a implementação, beleza? Mas vamos matar essa fase. Então, enquanto estou implementando, estou verificando, validando e já entregando para o meu cliente. E uma vez que eu terminei o escopo do projeto, eu passo toda a documentação, tudo que eu tenho para o meu cliente. E aí você entra numa etapa de ciclo de vida de produto, que aí sim eu trabalho em evolução e manutenção. Então, o que que significa isso a grosso modo? Então, como vai estar com o usuário, é normal ter bugs, não é um problema o software ter bugs, mas alguém vai identificar o bug, vai reportar e tem que alguém ir lá e resolver o bug. Então, resolução de bug, por exemplo, atualização de ambiente, de dependências, atualizou uma biblioteca que a gente está usando. Então, eu tenho que ter a última versão. A boa prática fala que você tem que ter a versão mais atualizada, justamente para ter compatibilidade de sistemas. Então, tem a parte do ambiente, né, que você está sempre atualizando, e também tem a parte de novas funcionalidades, que você está sempre querendo evoluir a tua solução. E esse ciclo, ele vai se repetir de bug, manutenção de ambiente e evolução de features. Isso vai acontecer de forma contínua enquanto o software estiver disponível para o meu usuário. Beleza? E o dia que a manutenção acaba, o software ele morreu. Tranquilo? Então, são essas as primeiras, os principais elementos dessas fases, né? E como você executar dessas fases vão ter os modelos de processos que ditam essas fases. Como você vai executar, qual é esse processo, né? Quais são as atividades, quais são os atores, quais são os artefatos gerenciados. Isso a gente vai ver no próximo vídeo. Fique ligado e até a próxima.